Salve, rapaziada. Detonado. Driver 2, the wheelman is back. Mais um detonado por Mac. Deixem o like aí, turma. Tomos juntos. Se inscrevam e ative o sininho. Partiu pro detonado. Hey, hey. Deixem o choro nos comentários. Let cry in comments. Garfo aqui, velho. Copa, ó. Distante. Escolhe qualquer um. Cara, mitagem demais, velho. Caraca, finalzinho, mano. Não, cara, o cara me... primeiro apareceu na minha ponta. Tá, vamos ver o filme. Como é que tá o filme, mano? Rio de Janeiro? Não. Janeiro é foda, mano. Gosto de mim, vou falando. Rio de Janeiro! Ih, moleque, eu conheço essas favelas aí, hein? Não, não, essa música não é boa. Ih, essas favelas aí. Ah, não, é naquela cidade, né? Qual o nome? Cuba. Havana. Cuba, né? É Havana. Havana, né? Havana. Havana. E, tipo, eles perguntando, investigando, tá ligado? Fala, filho da mãe! Aí, você tá ligado? Você é imitando aquele seriado, né? Seriado? Parece, não pode? Não, mas o jogo tem uma história única. Não, história, mas um pouquinho. Nem imitando 100%. Não, ele tem tipo uma pegada de seriado mesmo. Tá? Tipo, esse negócio, pegada de policial, de investigação. Esqueci, né? É, esqueci o nome. Tem esse detalhe mesmo. Que tem um vento, tá ligado, né? Aquele seriado. Tá ligado, que é aquele do... Tem até um jogo também, né? Tem uma mulher loura, né? É. Tô ligado qual é, eu sei qual é. Tá, você lembra do jogo? Porra, eu sou o Mac, cara. Eu sou a The Legend of Mac, mano. Havana, Eduardo! Tá lá, ó. Chegamos Havana. Diesel. Nice. Sabe que é? O bicho caralho, pega, né? Que o bicho pega, mano. O bicho pega bonito, galera. Você está se aproximando, não? Aproximando nada, estamos perdendo ele. I'm back. Ele vai lá. Sai do meu caminho, otário! Ele tá aqui no bico, ó. Marca de do caramba. Foda, né? Muito, esse jogo aqui é muito pica, cara. Pra onde? Aonde é ele, porra? Aí, reto. Aí, próximo esquerda aí. Calma aí. Esquerda. Não, tá indo reto. Ah, tá. Cabo de visão aí é muito limitado, ligado? É. Não tinha como. É, play 1, né, cara? A dificuldade tá, né? Tá nesse, né? Na falta também de, né? De recurso que tinha.
carro seguindo a gente desde o começo, mano. Esses NPC tá foda, não. Hã? Aí, pô, tem um cara seguindo a gente desde o começo. Esses NPC desse jogo tá doidão, mano. Olha, viu? Aí, como? A construção será, né, mano? Tá lá. Galerinha, vou deixar esse, como deu uma hora de vídeo, vou deixar como a primeira parte do detonado, mas vou continuar jogando. Então fique no canal, beleza? E não esqueça de deixar aquele like que ajuda muito na incentivação, né? E também se puder compartilhar com um amigo o canal aí para ajudar no crescimento do canal. Tamo junto, continue que eu vou continuar jogando, beleza? Só vou fechar em vídeos de uma hora para não ficar muito extenso, certo? E não ficar cansativo quem for assistir depois.